Engraçado. Uma das frases mais tristes do mundo foi dita pelo ator que mais fez pessoas felizes, Charlie Chaplin. Eu amo andar na chuva porque ninguém percebe que eu estou chorando. Se tem uma coisa na minha vida que me fez amadurecer muito, foi ver as pessoas que eu mais gostava agindo de má fé comigo. Tem gente que precisa ouvir isso. Quem não sabe o que quer, às vezes perde o que tem e às vezes descobre que perdeu exatamente o que queria. Valorize as pessoas que você tem hoje, porque amanhã ela pode ir embora por não receber o devido valor que ela merece.